Ó, a mocinete já quebrou, tá vendo aí, né? Ó, liguei o carro, engatei primeiro. E aí? Aí eu fui batendo aqui, ó. E a porta foi rodando lá, ó. Né? Aqui a gente tem uma bucha de bilhete estourando, uma coifa rasgada, o braço daqui vazou tudo. Então tá desse jeito aqui, né? Eu escorei isso aqui pra cá, pus um calcinho aqui pra não ficar esticando tanto. Ainda tão esticado não, viu? Aquele anel lá, ó. Eu pego a chave de fenda, enfio aqui, ó. E ele solta lá, ó. Tá desse jeito que tira. E eu tava notando uma vibração, né? Eu acho que tá aqui a causa da vibração. Vamos ver o que, que é isso aqui. Olha só. Tinha um negócio solto aqui dentro. Que coisa. Isso aí. Então agora eu vou limpar aqui, né? E ver se danificou a tulipa. Parece que não. Mas é bom limpar pra ver. Então eu limpei aqui, né? Parece que aqui não tem folga, né? Tá até bem arrumadinho aqui. Aquela peça amassada ficava lá naquele fundo lá, ó. Mas foi bom que a gente viu uma folga aqui, ó. Sabe aquele tranco que dá lá no seu pé quando você solta a embreagem? Ó. Isso aqui não adianta trocar a tulipa. Eu penso que não. Dá a impressão que a folga fica lá naquele eixo que vai pra dentro do câmbio, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Então quase todo deu rei e dá aquele tranco quando você solta a embreagem. Aqui o motivo do tranco aqui, ó. É isso aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Ó. Ó. Quando você solta a embreagem lá, você sente um tranco. Então é aqui, ó. Eu acho que pra resolver tem que trocar esse eixo que sai de dentro do câmbio mais a tulipa. Mas acho que ninguém vai fazer isso, né? Eu acho que é isso. Ó. Porque tem que tirar aquele eixo do câmbio lá. Acho que ninguém vai querer tirar. E tava dando uma vibração na direção por causa dessa peça aqui, ó. Essa peça aqui que fica lá no fundo daquela negócio lá. Ela mastigou tudo, ó, porque ela soltou lá dentro, ó. Tá vendo? Ela soltou lá e ficava dando uma vibração na direção quando punha força, né? A força do motor nas rodas. Então é isso aí. Eu não vou usar isso aqui mais porque não tem sentido. Eu pôr isso aqui amassado mais aqui. Isso aqui não vai encaixar mais aqui, ó. Mas esse aqui ficava lá naquele fundo lá, ó. Então eu acho que pra resolver aquele tranco que todo deu rei dá, tem que trocar aquele eixo lá mais a tulipa. Só como eu acho que ninguém vai fazer isso, então todos vai dar o tranco o resto da vida. É isso que eu penso. Olha lá, ó. Todos os meus carros têm essa folga aqui, ó. Todos. Eu não esquenta a cabeça com isso mais não, mas só pra constar por que dá aquele tranco quando solta a embreagem. Ó. É isso aí, montar. E esse eixo tá assim agora. Tá vendo aí? Bom, então eu vou soltar aqui, né? E olha aqui que coisa. Uma folga que tem aqui, ó. Enorme. Ó. Olha ali a folga aqui, ó. Tá vendo? Ó. Então, pra soltar isso aqui, tem essa trava aqui. Você precisa desse alicate aqui, ó. Ó, aqui eu já comecei a soltar para ficar mais fácil. Esse alicate aqui entra aqui, ó. Ó. E quando ele entra aqui, ele abre lá, ó. Ó. Tá vendo lá, ó? Ó. Ele abre lá. Então, quando ele abre lá, ele solta daqui, ó. Aonde fica preso. Olha lá, ó. Aí. Pronto. Tá vendo? Aquele anel lá, ó, fica preso aqui, ó. Tá vendo como é que funciona? Tava montado assim, né? Essa peça plástica, essa arruela e isso aqui. Não pode esquecer do anel lá, ó. O anel aqui, ó. Tá vendo? Ele que trava lá a homocinética. Isso aí.
E aqui a graxa tinha acabado há muito tempo, por isso que estragou. Então é isso aqui estava desse jeito, e essa outra travinha aqui desse jeito. É isso aí. Vou desmontar tudo aqui e lavar. E é mais ou menos assim que funciona o semi-eixo, o eixo aqui, ó. Homocinética com a porca, a travinha da homocinética, abraçadeira, coifa, abraçadeira, esse negocinho de plástico, essa arruela, o eixo, treseta, abraçadeira da coifa, coifa, a molinha que segura a coifa na tulipa e a tulipa, ó. Então, aí a graxa. Então, ó, o semi-eixo desmontado é isso aí, ó. Então, a primeira coisa é pegar essa coifa aqui, ó, que tá bem aqui, passar ela por aqui e colocar ela aqui, ó. Oi, cuidado na hora de passar aqui, viu, pra não rasgar a coifa antes de colocar, viu? Aqui costuma enganchar, ó. Se tiver um pouquinho de graxa aqui fica até melhor, mas cuidado pra não rasgar o trânsito de porco. Agora vamos pôr graxa aqui nesses dentinhos aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Pôr graxa em tudo. Então, aí, ó, passei a graxa aqui, tá vendo? Tem graxa lá dentro. Agora vamos pôr a graxa aqui dentro, aqui, ó, desse lugar aqui, ó, dentro da tulipa. Graxa demais não dá defeito não, viu? Pode passar. Então, graxa lá dentro, graxa aqui, coifa, abraçadeira em forma de mola e vamos pôr aqui dentro. Quanta graxa lá dentro. Agora é só descer a coifa e a molinha. Aí, agora é só colocar essa argolinha aqui, ó. Aqui. Nesse lugar, ó. Tá vendo? Então, o próximo passo agora é colocar essa coifa aqui. Ó, e essa coifa tem que entrar aqui até aqui, ó. Ainda bem que essa abraçadeira abre para ela entrar aqui. Tem que pôr a abraçadeira aqui e outra aqui. Ó, então isso aqui é só para colchar de fenda. Isso aqui é fácil entrar aqui. Abraçadeira, abraçadeira. E vamos pôr isso aqui, aqui. Isso aqui é só segurar de um lado com a chave, ó. Tá vendo? E outra abraçadeira vai aqui. A abraçadeira vai aqui. Aí é só apertar isso aqui pra cá e juntar isso aqui, aqui, ó. Aperta aqui e junta aqui. Ó, dei umas pancadinhas bem aqui. Agora é só juntar aqui. Existe o um alicate apropriado para apertar isso aqui. Vocês compram ele aí, que eu aperto isso aqui mesmo. Tá vendo? Agora é só rebater aqui. Então agora vamos pôr essa arruela. Arruela bem aqui. Essa outra peça plástica bem aqui. Ó, tá vendo lá a covinha da trava? Ó. Aí. Olha essa homocinética aqui, ó. Interessante, vem uma tampa aqui. E já vem graxa dentro, olha lá que coisa. Que arte. Mas tá sem a travinha lá, ó. Tá vendo? Ó, tá sem a travinha aqui, ó. Olha, a travinha tá aqui dentro, ó. Acabei de colocar, ó. Tá vendo ela mexendo lá, ó? Aí, tá vendo? Então agora é só pegar o eixo e pôr aqui que ela automaticamente trava a homocinética lá, ó. E agora é só pegar isso aqui e virar e pôr aqui, ó. Tá vendo? Pega isso aqui, encaixa aqui. Ó, então a travinha tá lá, ó. Tá vendo aqui, ó? A ponta dela aqui, ó. Lá, tá vendo? Uma trava lá. Encaixou certinho lá, ó. Ó, então tá encaixado lá, ó. Quase pronto. Tá faltando a abraçadeira aqui e fixar a abraçadeira aqui. Quase pronto.
E tá pronto o eixo completo do carro, ó. Tá vendo aí? Ó. Então tá aí, pronto.